leite gelado. Vê se tira essa merda direito aí. Cala a boca! Toca ela aqui pra mim, ó. Aí, Zé Ural, você vai falar pra ele, Zé Ural. Qual é? Toca, Zé Ural. Qual é, qual é? Ó. Esse, Zé Ural. Ó. Olha, Ural, você vendeu a tela, vocês ali, não? Ah, eu vendi uns pedaços lá, Paulinho. Nós é meio...